ali estão os nossos coelhos. Como eu tenho falado nos últimos vídeos, só temos agora 3 exemplares, um macho e 2 fêmeas. Essas duas aqui são as fêmeas e o macho está em algum lugar aqui dentro dessa pausada, cheio de pau. É pausada que eu tenho feito aqui para eles brincarem, se esconder. Olha lá onde que está o nosso coelho reprodutor macho. Vamos ver ele. Vou ver se eu consigo pegar ele aqui, pessoal. Bem difícil, né? Tá assim mesmo. Vamos aproximar mais um pouquinho dele. Olha só. Nosso reprodutorzão aqui. Vamos ver se ele vai entrar no buraco. Não vai, não. Vamos ver. Se ele entra no buraco. Não entrou, não. Na toca. Essa foi a toca que eu tenho feito para eles, gostam bastante. Hoje eu trouxe aqui folha de andu, também folha de amora e folha de bananeira.